frase aqui. Every great legend, toda grande lenda. I can't live without you. I can't breathe without you. Merece um fim poético. Ou seja, eles vão dar um fim poético para a série, né? Isso daí já está sendo. Fala pessoas, se você não me conhece, eu sou a Marielle e hoje estou aqui fazendo mais uma reação a trailers. Sim, eu sei que eu fiz reação ao teaser desta série, que é Dickinson, terceira temporada, que passa no Apple TV Plus, né? E eu acompanho a série, eu estava acompanhando a série e estamos indo para a terceira temporada e, infelizmente, última temporada. Porque sim, infelizmente, porque eu era uma série leve, engraçada, que eu estava curtindo de assistir, mas eu acho, tenho cá minhas dúvidas, que a série acabou, né, sendo finalizada porque... Ah, eu vou sofrer pra falar esse nome. É porque são nomes parecidos. Hailee. Hailee. Hailee Steinfeld. A Steinfeld decidiu ir para a Disney fazer É Gavião Arqueiro. Então, tenho para mim que talvez isso possa ter, de alguma forma, influenciado nesse final de Dickinson pela Apple. Não sei, algo que eu acredito que possa ter acontecido, possa estar enganada. Mas, vamos ver o que vai acontecer. Porque a história da Emily Dickinson é muito mais complexa, muito mais longa, né, do que a série mostra. E a série mostra somente ela nos seus primeiros anos de adolescência, digamos assim. E não sei como eles vão concluir isso, né? Mas caso você queira saber um pouco mais, eu falei um pouco mais no outro teaser sobre Emily Dickinson, clique aqui caso você queira ver. Então, bora assistir aqui ao Official Trailer Season 3 de Dickinson, que estreia em novembro, a última temporada na Apple TV Plus. Então, bora lá. I want to do something that matters. Emily, you're a poet. You work so hard on your poems, you want every line to be perfect, but I want the mess. I want you. This is a very dark time. The violence, the suffering. That's what I want to heal with my poetry. Words don't matter right now. I have so much poetry in my head. With all this conflict, none of it has been able to come out. His family's a joke. My marriage is a lie. Civil War ruins everything. Ok, quem morreu? Porque sim, eu falei lá que no... Né, ela, na segunda temporada, ela acabou conversando com um cara que ela descobre estar vivo, né? Porque ela tem esses lances meio de conversar com a morte. E na segunda temporada, ela tava conversando com alguém, que essa pessoa não sabia quem era, essa... Alma não sabia quem era e conversava com ela. E no fim ela descobre que é um amigo do irmão dela que ainda estava vivo, mas que ia para a guerra. Porque a guerra civil estava prestes a eclodir aí nessa última na segunda temporada de Dickinson. Quem morreu? Porque todos estão de preto. Todos. Todos da família. O amigo dele é algum outro amigo que acabou batendo as botas na guerra. Parente? It's a lie. Civil War ruins everything. This war just came out of nowhere. I'm not sure about that. I think it was pretty clear we were headed in a bad direction. You're the only one who's brave enough. Esse amigo. Esse é o amigo. To face the truth. You know, trying. De quem que é a? You're the only one who's brave enough to face the truth. Lancia. Agni Esperanza. Não, não é. Eu achei que era um. You know, try and peddle some false hope. What if hope is all we have?
My family is in complete chaos. But nothing I do seems to be making anything any better. You think you're fighting for something, but really, you're just running away. To be a great poet, you have to feel everything. The pleasure, the pain, the sunlight, the shade. Yeah, he just takes it a little bit too far. Yes! Come on now. Where do you get that fire from? I can't live without you. I can't breathe without you. I want to do something that matters. Don't worry, everyone. Emily Dickinson is here to help. In the future, you're actually famous. Emily Dickinson was the original sad. What? Ela vai pro futuro? Oh, what? Ok, eu achei legal aqueles colocarem que toda... cadê? Toda grande lenda, né? Merece um final... Cadê? Vamos ver isso de novo. Eu achei muito interessante essa frase aqui. Every great legend... Toda grande lenda. I can't live without you. I can't breathe without you. Merece um fim poético. Ou seja, eles vão dar um fim poético pra série, né? Isso daí já está sendo dito agora, né? Que ela merece um final poético. Ou seja, eles vão mudar um pouco o final verdadeiro. Porque a Emily, no fim de sua vida, morre sozinha. Não que ela morra sozinha, né? Ela fica com a... Caramba, gente, eu esqueço os... Nossa, tô doente, tô com algum problema de memória. Mas, enfim, ela com a cunhada dela, né? Que acabou casando com o irmão dela e as duas têm um relacionamento. Elas não ficam juntas porque ela fica casada com o irmão, né? A melhor amiga dela continua casada com o irmão, mesmo ele falando que seu casamento é uma piada. Ele tem uma outra mulher. E, mano, é um rolo, porque eu fui ler sobre a Emily Dickinson. Ela e a irmã morreram solteiras, ficaram na casa até morrerem. A Emily fica solteira e rola lá uns... umas controvérsias com a amante do irmão, com a mulher, por causa dos poemas da Emily. E que final poético seria esse? Eles vão deixar as duas juntas, ao invés dela continuarem somente como cunhadas, que se pegam às vezes? Não saberei. Mas eu acho assim, minha opinião é que é triste, porque eles poderiam explorar mais essa questão da guerra civil, porque a guerra civil americana é algo que foi muito brutal, né, digamos assim. E eles poderiam acompanhar mais, né, mas infelizmente não vai ter uma quarta, quinta temporada. Mas a questão realmente é porque a Steinfeld vai sair? Steinfeld. Tá vendo? Eu não sei falar esses nomes da gringa, velho. Mas, então, é porque ela vai sair ou é porque a série não estava tendo tanta audiência? Apesar de que a série foi indicada, teve uns prêmios que eles foram indicados. E é uma questão de ser conturbada essa questão dela na Disney e na Apple rolar uma treta? Não saberei. Não saberemos por enquanto. Quem sabe daqui a alguns vários anos descobrimos o que aconteceu de verdade. 5 de novembro estarei eu na minha televisãozinha com o meu Roku. Que eu comprei um Roku pra assistir Apple, gente. Sim, eu tive que comprar porque a minha televisão não passava. Mas, cara, vale muito a Apple. Se você não tem uma assinatura da Apple e você tem condições de assinar, gastar R$10 por mês... E você puder assinar a Apple, porque tem umas coisas bem legais lá. Tá aparecendo
bastante coisa legal na Apple. Eles estão uma qualidade de alto nível. Certo, pessoas? Eu deixarei aqui algum card para que você veja algum outro vídeo, algum outro trailer ou qualquer outra coisa sobre mim que eu faço aqui. Beleza, pessoas? Eu vou deixar meu like. Se você puder, dê seu like, se inscreve no canal e toque o sininho das notificações para receber minhas próximas atividades. E me ajuda aí, deixa seu, se inscreve aí, porque estou rumando, estou indo em busca dos meus 1.000 inscritos. Beleza, pessoas? O que você espera desse final poético de Dickinson? Você acha que eles vão mudar alguma coisa de como é o fim real dela para a série? Porque sabemos que é o fim e eles podem ter feito o que eles quiserem, né? Quisessem ali nesse fim poético de Emily Dickinson. O que que você acha? Você acha que é muito sacanagem? Por que que você acha que a série acabou? Qual a sua opinião? Deixa aqui embaixo e vamos conversar sobre Emily Dickinson. Beleza, pessoas? A gente se vê no próximo. Até mais.